Há meses, o Nativa 12 Horas acompanha a situação de um bairro de Pelotas, o Sítio Floresta. Já mostramos os problemas das diversas ruas do local. Agora, você vai acompanhar uma nova realidade. Ao ver as imagens, surge a pergunta: como passar por esta rua no Sítio Floresta? São desníveis de barro, buracos. Mesmo de carro, os motoristas não se arriscam, com medo de ficar no meio do caminho. Mas imagina passar pelo local com um obstáculo a mais. A dificuldade é ainda maior para a Ivani. Ela tem um filho com necessidades especiais e precisa se deslocar diversas vezes para o centro da cidade. Mas, nos últimos dias, isso está impossível, né? Sem condições. A gente não tem como sair com carro, não tem a pé, nem com carro, de jeito nenhum. Passar, então, de cadeiras de rodas por aqui não dá. Isso aí, nem pensar. E o problema maior é o carro mesmo, porque eu preciso do carro para deslocar ele, né? Ele tem atendimento várias vezes. Então eu já uso o meu transporte para não depender, né, do transporte público, que também é uma dificuldade. Se eu não puder então sair com o meu carro, como é que vai ser? O filho de Ivani tem atraso no desenvolvimento motor. Segundo ela, há 5 dias, sair de casa está praticamente impossível. A moradora disse ainda que uma empresa terceirizada, contratada pelo SANEP, colocou uma rede de esgoto no local, mas depois do trabalho não finalizou a obra. Até entendo que é uma melhoria para o bairro, mas então a empresa que abrir, né, que já logo deixa a rua pelo menos transitável, né? Esta dona de casa mora há 26 anos no Sítio Floresta. Segundo ela, esta é a primeira vez que a Rua 7 fica desse jeito, intransitável. Ela disse ainda que durante todos estes anos foram os próprios moradores que fizeram manutenções no local. E nesse corredor aqui a gente sempre manteve arrumado. Sempre foi colocado aterro, areia, sempre a gente manteve sempre arrumado, porque era justo para nós sair, né? Porque nunca a prefeitura fez nada aqui, entendesse? Primeira vez que eles entraram aqui. Quebraram, né, os canos. Aí, em vez de tirarem, deixava a letra aberta, taparam, cheiro de terra. E agora a gente não... O meu marido passou toda a manhã ontem desentupindo lá, mas pra cá tá tudo entupindo. Ao andar pelo bairro, mais um local chamou a atenção. A Rua 3. A rede de esgoto está sendo colocada no lugar. Por enquanto, é impossível passar por aqui. Até carro grande, esse dia mesmo, um caminhão ficou aqui, dentro do buraco, no barro. O troço tá caótico aí para andar. Quando chove ainda fica pior. Entramos em contato com o SANEP, que nos informou que a responsabilidade por repor o saibro após a obra é da empreiteira contratada para o serviço. Conversamos então com o engenheiro responsável por essa empresa, que disse que todas as ruas serão recuperadas. É feito um planejamento para que as ruas de maior circulação sejam finalizadas primeiro.